E aí, galerinha, olha só, cheguei aqui para mais um vídeo. Gente, o vídeo de hoje vou estar trazendo aí um vídeo de curiosidades, tá? Vou estar trazendo nove curiosidades na história do Percy que talvez vocês nem conheçam, tá? Sim, claro. Gente, o Percy, para quem não sabe, ele vem aí de muitas décadas, muitos anos antes de Cristo, tá? Então, eu vou colocar aqui para vocês aí nove curiosidades bem interessantes, tá? Vai ser é um vídeo diferente. Já vou trazer aqui para vocês, ó, primeira mão. Vou estar trazendo vídeos assim de curiosidades, né? Sempre aí no tema do piercing, talvez no tema da tatu, coisas interessantes que talvez vocês não saibam, né? Ao ponto. Óbvio, nem nós, body piercings, sabe de tudo da história do piercing. Por quê? Porque é muita coisa, galera. Então, é por isso que eu sempre falo para vocês, tem sempre que se atualizar, estudar, para você estar por dentro dessas histórias, tá? Então, assim, tem muita coisa que a gente vai aprendendo conforme, né, vai passando o tempo, claro. Com profissionais mais antigos que a gente consegue também aprender muita coisa. Por isso que é sempre legal você estar fazendo novos estudos, porque ali eles vão trazendo a fundo bastante coisa da história, né? Então, se você é um body piercing iniciante e às vezes não tá tendo muita renda aí para se atualizar, fazer um cursinho ou descobrir determinadas coisas do mundo do piercing, então, ó, se inscreve no meu canal. Por quê? Porque a partir de hoje, né, óbvio, eu vou estar trazendo bastante coisa legal aí nesse mundo, tá? Bastante novidade. E a vinheta desse tipo de vídeo vai ficar por conta da vinheta do jornal, tá? O jornal da Kylie vai servir agora para quê? Para trazer informações de coisas, tanto notícias ruins, quanto vou trazer informações de curiosidades e coisas bacanas também. Por quê? Porque já é uma vinheta, um quadro que eu tenho de notícia, né? Então, nada mais que ser uma notícia. Então, curiosidades, tá? O que que vocês acham? Posso usar a mesma vinheta de jornal ou vocês acham que eu devo criar uma nova vinheta para esse quadro? Ao invés de ser jornal, colocar uma vinheta de curiosidades, enfim. Deixa nos comentários aí, tira essa dúvida, porque eu tô meio assim, eu não sei se crio uma vinheta nova, enfim. Mas por enquanto vocês não me respondem, eu vou usando essa vinheta aí, tá, galera? Então, bora lá. Nove curiosidades no mundo do piercing. Então, convido a vocês a se inscrever no canal, ativar o sininho, em seguida comentar aqui, ó, deixar sua dúvida, sugestão e feedback se você gostou. E bora pro vídeo após a vinheta. Bom, galera, vamos lá. Você sabia que o uso do piercing é uma prática milenar que começou no Oriente Médio e depois chegou à Índia? Embora hoje, principalmente pela população ocidental, esse adorno seja visto como um acessório estético que vai se modificando conforme as tendências, ele carrega diversos simbolismos que remetem a tradições e culturas orientais, galera. Isso é interessante, tá? Eu mesma, quando eu comecei a gostar de piercing, né? Eu, óbvio, eu estudei sobre isso, né? Sobre as culturas e tal, e achei muito interessante. Então, para mim, o piercing, ele não é somente uma estética, né? Para mim, ele tem alguns significados, né? Nome de força, né? Coragem. E para mim é basicamente isso, tanto os meus largadores também. E óbvio, se vocês gostarem desse tipo de conteúdo, eu posso trazer também falando bastante sobre alargadores, né? Que é uma cultura muito bacana, né? Que as pessoas às vezes veem a gente só com o piercing e acha que é só um acessório para embelezar ali. É óbvio, para algumas pessoas ele é apenas para estética, né? Para fins estéticos, né? Mas para outros ele é cultura. Para mim mesmo é cultura, tradição, enfim. Vamos continuar, né? A matéria, tá? Para quem não sabe, esse tipo de conteúdo vai ser assim, galera. Vou estar lendo aí, óbvio, e vou estar mostrando as imagens, que é bem interessante vocês verem as imagens, né? Com a história. Eu espero que vocês gostem. Aqui é um conteúdo novo, tá? Como prometido, eu falei que ia ter bastante coisa nova. É complicado trazer coisas novas, porém a gente vai inovando, vai melhorando e eu vou precisando da ajuda de vocês com feedback, né? Conforme vocês gostarem desse tipo de conteúdo, vou fazendo mais, tá? E vamos lá. Enfim, vamos lá para a primeira curiosidade. Muitos estudos atribuem a origem do piercing enquanto ornamento nas diversas civilizações antigas, em pelo menos entre 4.000 antes de Cristo a 3.000 antes de Cristo, quando começou a ser usado
por indianos e egípcios. Olha só, gente, antes de Cristo. Olha quantos anos tem, né? A segunda curiosidade. Durante a história, não há uma definição única do uso desse acessório. Ele pode servir para representar determinado povo ou território. Por exemplo, na Índia, a joia do nariz, por mulheres, é tradicionalmente associada ao casamento. Isso tem conexão com a medicina, que considera que existem pontos no nariz que estão ligados ao sistema reprodutivo. Olha que interessante. Reprodutivo feminino. Portanto, o furo nessa área do rosto poderia ajudar a amenizar dores das cólicas menstruais e até o parto. Olha que bacana, galera. Pra você ver, é coisa de cultura, né? Cada país, né, com a sua cultura. É muito bacana isso. Enfim. Na Índia, o uso do piercing no nariz também é visto como uma homenagem em respeito a Parvati, deusa do amor e do casamento. Olha que legal. Esse foi a terceira curiosidade. A quarta, na cultura hindu, é comum que as noivas coloquem uma argola grande no nariz, conhecida como nath, que fica conectada à orelha. Ah, eu acho lindo esse tipo. Por uma corrente. Lembra quando a Priyanka Chopra fez isso em seu casamento com o Nick Jonas? Olha que bacana. Olha que lindo. Mano, eu acho muito bonito esse tipo de piercing assim com a corrente. Mano, lembra muito os indianos mesmo, realmente. Quando eu bato o olho nesse tipo de joia, quando eu vejo o pessoal usando, já lembro logo da Índia, né, galera? Os egípcios, 3.000 antes de Cristo, e os povos mais astecas, aproximadamente 900 antes de Cristo, usavam piercing como finalidade religiosa nos movimentos rituais. Para eles, a colocação de pedras preciosas no esmalte dental era sinônimo de poder, uma grande força simbólica entre os mais nobres, destacando os grupos maias e astecas. Olha que da hora. É sexto, né? Os ameríndios, povos indígenas originários dos territórios que conhecemos na América do Sul e América Central, tinham o uso do piercing como caracterização do poder, da herança e demonstração da ancestralidade e do pertencer. Olha que bacana, né? O piercing. Já é o sétimo, galera. O piercing caiu em desuso ao longo do tempo. Foi resgatado no século XX com o movimento hippie dos Estados Unidos. Galera, não sei se vocês lembram. Teve uma época que o piercing, ele. Tipo assim, vocês veem a importância do piercing, né? Há muitos anos atrás, né? Antes de Cristo. Olha a importância, sabe? E infelizmente teve uma época que o piercing acabou virando uma coisa. Como que eles falam, né? Acabou sendo para alguns pais, né? Para os pessoais aí mais velhos, era rebeldia. Eles viam isso como sinônimo de rebeldia. Ah, eu não gosto. Olha só, a galera não tem nem noção, né? Da importância do quanto isso é importante, né? Quantas histórias, sabe? Quantas culturas tem envolvendo ao piercing, né? Infelizmente, muita gente não entende muito desse assunto e só julga, né? E não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? E olha só, vou reprisar o 7 aqui, ó. O piercing caiu em desuso ao longo do tempo. Foi resgatado, ó, ele tava em desuso, ou seja, a galera não tava valorizando, não tava nem aí pro piercing. Porém, no século XX, ele foi resgatado com o movimento hippie nos Estados Unidos. O item virou um dos códigos marcantes desse movimento de contracultura, que em sua maioria era composto por cidadãos norte-americanos de classe média entre 17 e 25 anos. Essas pessoas contestavam os valores conservadores que produziam. Dentre outros problemas, as guerras, a violência se aprioravam no piercing, também é um contexto de noção de comunicação e de pertencimento a um grupo. O 8. Nota-se que o uso do piercing foi ressignificado com o passar dos anos. Tradicionalmente, seus princípios envolviam processo de construção identitária, mas hoje em dia se tornou um acessório estético, menos existencial, conteúdo de item de consumo e da moda, especialmente na parte ocidental do mundo. Galera, infelizmente hoje em dia, principalmente para nós, né, aqui, tipo brasileiros, enfim, a grande maioria faz aí por fins estéticos, por questão de moda. É tanto que eu recebo bastante mensagem de pessoas falando assim, cara, qual o piercing que tá mais na moda atualmente, sabe? Muitos aí é mais por moda, né?
Claro, mas no meu caso, eu fiz aí por. Primeiro, porque eu sempre achei bonito e sempre admirei, né, essa cultura, né, indígena, enfim, de outros países. Principalmente pela minha cultura, né, galera? Que a minha bisavó era indígena. Então, assim, quando eu descobri que a minha bisavó era indígena, isso eu era pequena. A partir daí, eu comecei a pesquisar sobre a cultura deles. Então, foi através disso, né, depois que eu descobri, que eu decidi colocar alargadores, que muitas das pessoas pensavam que era porque eu sou rebelde, porque eu queria fazer isso ou aquilo, não. E é porque eu queria representar a minha, né, a própria cultura, né, que eu carrego aqui, ó. Óbvio, praticamente todos nós temos sangue indígena, que é o que a maioria das pessoas falam aí, mas porém eu tenho bastante mesmo, porque a minha bisavó, enfim, bastante pessoas aí do lado da minha avó eram indígenas. Então, é isso. Vamos lá para o 9, né, que já é o último. A prática de colocar piercing no umbigo costuma ser atribuída à época do Egito Antigo, quando era feita por membros da realeza. Olha só, quem diria, né, que o piercing no umbigo era somente as realezas que faziam, né, galera? Olha como é interessante a gente ficar sabendo dessas histórias. Vocês estão gostando? Deixa nos comentários se você gostou. Gente, isso é muito. Para essa história, mano. Eu fiquei impressionada. Quanto mais eu. Óbvio, eu já sabia dessas coisas, bastante coisa, mas tem muitas coisas novas, assim, que a gente acaba descobrindo ao longo dos anos, conforme a gente vai estudando, se aprofundando, né? E olha só, né? Hoje o pessoal fala que vai colocar piercing no umbigo. Olha a cultura de hoje em dia. Ah, vai colocar piercing no umbigo é. Já fala que é puta, que é isso. Nada a ver. Olha só, era símbolo da realeza. Olha como o pessoal de hoje em dia não tem nem cultura. Sabe nem o que significa aí que estão falando. Muito tempo depois dos anos 2000, o acessório nessa área do corpo virou tendência entre famosos, como Britney Spears, que marcou toda uma geração. Olha só, eu lembro na época, ó, que a Britney surgiu com esse piercing no umbigo. Nossa Senhora! Ainda mais esse modelo que ela usava aqui. Meu Deus, virou moda, virou febre. Óbvio. Hoje em dia tudo é mais moda, né, galera? Mas para quem realmente ama piercing aprofunda, né? Tipo nós, body piercing e tal, o piercing é além de moda, né? Ele é cultura, enfim, ele tem vários significados aí, galera. E é isso, tá? É basicamente isso. Eu não sei se vocês sabiam, se tem alguma curiosidade aqui que vocês não sabiam e acabou descobrindo agora. Se já sabia, deixa nos comentários o que que vocês acham. E pra mim, galera, o piercing alargador tá no meu sangue. Enfim, galera. Não sei se deu pra vocês entender mais ou menos aí o conteúdo, o tipo de conteúdo, o que que eu quis trazer pra vocês nesse vídeo. E eu acho muito bacana. Achei interessante, né, trazer esse tipo de conteúdo, porque assim a gente acaba tirando um pouco aquele ódio das pessoas por quem tem piercing, por quem tem alargador, que vê a gente como, ah, que coisa feia fazer isso com a orelha. Gente, a galera não tem nem noção, né? Enfim, sei que tem gente que faz por estética também, não julgando essas pessoas, porque cada um segue aquilo que gosta e faz o que gosta, né? Mas sempre lembrem, né? Antes de julgar qualquer pessoa que tem um alargador, que tem um piercing, entenda, né? Cada um tem ali o seu motivo, né? Tem pessoas que hoje em dia, que eu recebo muita mensagem, coloca piercing no umbigo por questões de. Para melhorar a autoestima, tá? Olha só, até isso o piercing ajuda, para quem não sabe. Às vezes a pessoa tá se sentindo para baixo, não aceita o próprio corpo. Às vezes só ela ter um acessório ali, aí eleva toda a autoestima dela. Então isso é muito bacana. O piercing, além dele ajudar nessa questão da autoestima, ele é cultura, sabe? Ele é uma coisa incrível, tá? Para quem não sabia, tá? Se quiser saber mais curiosidade, mais coisa sobre, deixa nos comentários se vocês querem que eu continue com esse tipo de conteúdo, tá? E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado e vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo.